Tudo bom, pessoal? Sexta-feira, finalmente conseguimos aqui gravar um vídeo de resposta aos haters. Tem sido super difícil, uma semana super corrida, semana passada, semana retrasada, eu não tive tempo de olhar, mas eu fui separando algumas coisas, eu acho que a gente separou aqui uns 6, 7 que eu acho que são bacanas. Então vou fazer uma resposta aqui, vamos começar pelo David, CyberSexy6979, caramba, David... Cyber Sexy 6979 Ah, eu lembro dele, eu lembro Eu vou pedir pro meu pessoal de edição Colocar inclusive aqui, ó O post do David, tá? Porque eu achei super legal Ele fala assim Fui aos Estados Unidos E a passeio. Fui com muitos dólares Fiquei em Beverly Hills Não achei a menor graça Neste país É, Beverly Hills não é um país O David mas tudo bem. Você, Se você só conheceu The Beverly Hills e está se baseando no resto dos Estados Unidos inteiro. Não sei se você achou que Beverly Hills é um país. É, não sei, tá? O que você quis dizer. Mas se basear em Beverly Hills como país inteiro, hum, não seria referencial mesmo. Agora estou aprendendo. Não entendo como muitos fazem questão de morar lá. Lá onde? Em Beverly Hills ou no país? Eu não entendi, oh David. David, cyber, sexy escreveu espada, mais espada e outra espada, muitas espadas. David Cybersexy, vou falar uma coisa para você. Eu, eu vou pedir pra botar seu, seu coisa aqui, né? Porque assim, eu acho que você não foi para Beverly Hills não, David. Não sei, você vai me desculpar, mas eu não acho que você foi para Beverly Hills não. Primeiro, David Cybersexy, você tá mais você tá mais ali com um perfil de, de, de ter ido para conhecido alguém? Será que você conheceu Stormy Daniels? E aí você acha que você foi para Beverly Hills? Não sei, ô David, não sei, mas do seu nome, CyberSexy6979, com essa foto que você botou no seu perfil e dizendo que veio para Beverly Hills com muitos dólares, David. Aham, uh -huh. sei. Ninguém que se chama cybersexy vai para Beverly Hills com muitos dólares. Não não foi. David, desculpa. Não, não não sei se eu acredito nesse seu post, não. Paola Macarena. É Paola porque tem o, o, o chapéuzinho no tá? Sou pastora, moro no Paraná, sou filha de alemães. Já conhecemos bastante sobre a Paola. É verdade. Nossa, ela é pastora. Caramba, filha de alemães. Então ela é uma pastora alemã? Acho uma grande besteira esse negócio de imigração. Porque Deus, porque se Deus colocou alguém em um determinado país, a missão daquela pessoa é naquele local. As pessoas precisam aprender a aceitar a sua missão e permanecer exatamente onde Deus as colocou, disse a pastora alemã. Pastora Paola, eu, eu tenho algumas, algumas dúvidas aqui. Primeiro, Macarena me lembra a música, eu não sei se esse é seu sobrenome, mas não me parece um sobrenome alemão, Macarena, né? Outra coisa, se Deus quisesse que alguém ficasse ancorado num determinado lugar, penso eu, que ele não teria feito o que ele fez com Jesus, né? Saiu de um lugar, foi pro outro. Você, você deve saber da história com o pastora, né? É, e nem com seus pais, porque se você tá no Brasil, seus pais são alemães de duas uma. Ou você foi pro Brasil, ou seus pais saíram da, na época lá da, do conflito que teve lá e resolveram ir pro Brasil, não sei. Né? Então, assim, eu acho que nem eles ficaram onde deveriam ficar. Ou você, se você tivesse nascido na Alemanha. Então, não sei. Eu não sei, pastor. Eu fiquei, eu, eu, eu fiquei confuso aqui com o que você falou, porque nem você mesmo fez. Jesus não fez isso. E não tem o menor sentido o que você fala. Minha cara, pastora alemã, eu acho melhor você ficar pastoreando outras coisas e não essas mesmas ovelhinhas que você está fazendo. Você disse que está fazendo. Ixi. Paulinho Teneré 91. Paulinho Teneré, eu lembro da moto Teneré. Vocês lembram do Teneré? Era uma moto muito legal na época. Eu acho que existe até hoje a Teneré. Pelo menos aqui eu já vi algumas vendendo. Acho que na época era, era 600, hoje é 750. Eu não sei, não tenho certeza. Se alguém souber, escreve aqui, por favor. Paulinho escreve: Mano, você fala muita M. Quem foi que disse que eu quero ir pros Eua? Pros, p mano, sou muito mais ir para nossa. Ele quis dizer mais, mas ele escreveu mais. Sou muito mais ir para Rússia e Ucrânia no ano que vem. Assim que acabar a guerra, eles vão. Ele não, não tem ponto, tá? Mas ele foi escrevendo assim. Eu acho que é isso. Assim que a... o ano que vem, assim que acabar a guerra, eles vão dar da cidadania e emprego para quem quiser, porque vão precisar. P-R-E-C-I-S-A de pessoas lá pra construir os prédios e as casas, plural foi pro espaço, que destruíram. Pelo amor de Deus, cara. É, é impressionante o grau de maldade que vocês têm. Mano, se liga aí, você vai ver o que vai ter de emprego lá em 2026. Lula já tá ligado nisso e já está se aproximando do Puntin. Como é que pode uma mãe? Puntin, P-U-N- N. Meu caro Paulinho Teneré, eu não sei o que dizer da sua carta. Você acha que o Lula está se aproximando do Ponting, eu não sei em quem é o Ponting, porque ele está procurando se livrar das pessoas. Ah, agora eu entendi. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei. Eu acho que você tem razão. O Lula tá querendo se livrar desse tipo de gente para mandar para lá para construir as coisas. Não, vai para Ucrânia. Vai, vai, vai. Vai, vai para Putin. Manda esse, manda esse pessoal para lá, porque o cara não consegue nem acertar o nome do Putin. O que, que ele vai fazer aqui com os, os, os filhos dele aqui no Brasil? Não. Você tem razão, meu caro Paulinho. Eu acho que você deve procurar realmente um emprego para a reconstrução da Rússia e Ucrânia. <laughs> Saura Maria Lira. Olha... Eu me chamo, me chamo Saura. Sim, Saura, imaginei pelo seu nome que você se chamaria Saura. E quero fazer uma reclamação. Eu quero arrumar um emprego de cuidadora nos Estados Unidos. Porque minha filha, Janice, nossa, quantos nomes diferentes, né? Saura, Janice. Foi para lá, tem 14 anos e não quer mais voltar. Ela me liga para contar que lá é tudo muito diferente, muito bonito. Que é cuidadora e ganha bem. Eu mandei uma carta para o cônsul da América. consul da América, caramba, o é da América inteira. Cônsul da América e ele nunca me respondeu. Acho uma falta de respeito porque não estou pedindo nada e nenhum favor. Eu só quero ir trabalhar de cuidadora, só isso. Avisa ele. É, tá bom o Dona Saura, vou chamar a senhora de Dona Saura, com todo respeito. Eu acho, eu acho que ele nem leu a sua carta. Eu acho que a carta nem chegou para ele. E, e eu eu acho que nem existe esse cargo de cônsul das Américas, né? A senhora pode estar falando cônsul da América do Norte, que tipo, cônsul do. Nem da América do Norte, é só dos Estados Unidos ainda, porque a América do Norte ainda pega ali o o México e o Canadá. Então a gente é, é não não, dona Saura, o caminho não é esse. Eu sugiro que a senhora veja direitinho o que a sua filha está falando para a senhora, porque o caminho não, não é esse. Não é mandar carta para o consul das Américas e achar que ele vai responder para a senhora, dona Saura. Mas não, é não. Lopes Informática, MA. Oi. Oi. Eu quero contratar um advogado para processar o consulado do Rio de Janeiro. Eu paguei caro na taxa para visto. Me deixaram esperando um tempão para ser atendido. Não me ofereceram nenhuma água. E quando a mulher me chamou, ela disse que ia negar meu visto porque não tinha emprego fixo e nem vínculo com o Brasil. Falasse logo então, antes de me fazer ir até lá: poxa, paguei para ser bem atendido. Me deixaram esperando um tempão e com fome. E ainda negaram. Isso é palhaçada. Nossa, estão tomando nosso dinheiro. Lopes é, eu vou falar uma coisa para você aí eu acho que foi eu acho, eu acho que a culpa foi sua não foi deles não porque quando você vai lá no consulado você devia ter perguntado olha aonde que fica ali o buffet eles têm ali um buffet especialmente para pessoas que se chamam Lopes que pagam a taxa e, e ali eles servem camarão, lagosta, ostras fresquinhas. Você pode pedir. Eles oferecem champanhe para vocês também. Whisky, tem sempre lá o whisky. Mas não é whisky ruim, não. É whisky de 18 anos para cima, tá? Então senão eles nem servem ali. Então eu acho que foi você que não perguntou ali, ô Lopes. Você devia ter perguntado no consulado: aonde fica o departamento VIP aqui? Aí eles iam mostrar para você. E você podia ter ido para lá, foi você que não perguntou. Quem tem boca vai a Roma. No caso, pros Estados Unidos, não parece que você vem, não. O vagabundo é foda, moleque. Na moral, brasileiro é um bicho filho da. Maria de Lourdes Rosalho. Cara, você. É... Nossa, dona Maria de Lourdes? Caramba, vamos, vamos, vamos ler, vamos ler, depois eu comento. Cara, você é um idiota ou o quê? A gente pula o muro porque não tem visto. Você é burro ou o quê? Nossa, você gosta de perguntar ou o quê, né? Você sempre dá uma, uma segunda opção, né? Ou o quê? Ninguém quer ir ilegal, mas é o que dá para fazer. E a gente faz. Sabe quanto é o salário mínimo no Brasil? R$ 1.400. Aí nos Estados Unidos, é de 6 mil dólares. Eu vou ganhar aí 30 mil real para cuidar da casa das pessoas. E ainda tenho ajuda do governo para a saúde. Tem visto para isso? Parece que não. Se tiver, me fala e eu quero. Bom, vou falar uma coisa aqui para vocês. Primeiro, eu não consigo imaginar uma pessoa chamada Maria de Lourdes Rosário com menos de 75 anos. Sabe o que isso quer dizer? Quer dizer que Dona Maria não consegue nem pular corda. Quem dirá pular muro, né? Então, alguém, eu acho que o seu bisnetinho está usando o seu, seu perfil, dona Maria. Eu acho que o seu bisneto usou esse seu perfil para escrever essas coisas aqui. Porque não tem caro que uma senhora hum, chamada Maria de Lourdes. Só Maria de Lourdes já tem no mínimo 60 anos. Sobrenome Rosário, ainda. Aí, Maria de Lourdes Rosário é 75 para mais. Eu acho. Que seu bisneto tá usando, ou a sua bisneta estão usando aí o seu perfil para escrever aqui, conversando com um cara. Não imagina uma, uma dona Maria de Lourdes conversando, chamar alguém de cara. Não acho, tá? Então é assim: primeiro, para de usar o perfil da vovó. Segundo, não faça isso porque não vai dar certo. Terceiro, salário de cuidador: 6 mil dólares por mês. Eu não sei quem que você tá vendo, mas eu acho que. Que está um pouco fora da realidade aqui, né? Sem falar o custo que você vai ter para se sustentar aqui também. Melhor não pular muro, não. Fica tranquilo. Conversa aí com, com o pessoal mais, mais certinho. Para de seguir esse bando de louco que você tá, tá, está seguindo aí, que está te dando essas orientações erradas, que você vai melhorar a sua vida. Fica com Deus, tá bom? Vai, vai dar tudo certo. Bom, pessoal, era isso. Selecionei essas seis aqui. Se Deus quiser semana que vem eu guardo mais algumas, eu já tenho duas aqui que eu que eu vi durante essas aqui, só para não ficar o vídeo muito longo. Semana que vem se tiver mais, eu gravo para vocês, senão na outra a gente tenta responder mais aos haters aqui. Grande final de semana para vocês. Um grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.